E aí, galera, beleza? Aqui é o Victor novamente. E galera, quem sabe, né? O último vídeo, o final dele ficou muito tosco. Ficou muito tosco. Do nada o vídeo parou porque tá tendo obra, né? Só que ainda tá tendo obra. Então, pensei, ah, não acaba essa obra, não, né? Então, vou continuar gravando. Cara, acabou porque o meu gravador ele grava só até 10 minutos. Então, quando dá 10 minutos, acaba, né? Só que o problema é que eu não vi o tempo. Bem na hora que eu fui ver, não deu certo. Tipo, nada acabou e eu não falei mais nada. Não falei nem tchau. Mas aqui, ó. Bom, vamos ficar com a parte 2, que é a parte 2, ó. Já viu que eu comprei aqui a sala doendo? Opa, sim, galera. E faz coisas maravilhas, que é a cozinha, né? Eita, mano. Ah, então é easter egg, galera. É easter egg muito legal aqui. Nossa, pra vocês. Espera só um pouco. Pra carregar aqui. Então não vai dar pra mostrar. Aí eu fiz aqui. Comprar lá em minhas coisas. Acho que aqui vai estar o endoskeleton. Eu não sei, não tenho certeza se vai estar o endoskeleton aqui. Parece que ele não vai estar aqui, galera. Eu não sei. Bom, vamos ver a cozinha agora. Vamos lá. Opa, chegamos. Eu vou mostrar o easter egg. Acho que é bem aqui, ó. É bem aqui, galera. Ó, o nome. Smee. Você sabe alguma referência sobre Smee? É o animatrônico, né? Mas depois a gente vai conseguir ver o suficiente pra comprar isso aí. Que eu não tenho ainda, né? Mas tudo bem. Sou pobre. Sou pobre. Primeiro você tem que gastar dinheiro para conseguir mais dinheiro. Essa é a vida. Tem que gastar dinheiro para conseguir dinheiro. Gasta dinheiro para conseguir dinheiro, galera. Aqui não tem jeito. Vamos lá. Aqui, ó, 50, nem percebi, mano. Tem que comprar isso aqui, ó. Novo. Bom, já tô conseguindo 6 fast points. Muito bom. Já vou terminar. Pera, caiu aqui, né? Ah, aqui, galera. Isso aqui é o quê? Ah, cabeças, e esse é o endoskeleton, sabia? Pergunta de comprar o que é o palco, né? Eu vou comprar o palco depois. Tá, galera, vou comprar isso aqui. Já volto. Quando eu conseguir comprar esses aqui tudo, eu volto pra fazer. Galera, eu voltei, mas eu não terminei de comprar tudo, mas aqui, ó. Falta só esse. Eu tô quase conseguindo já. Falta uns 200. Tá? Vou esperar. Eu tô quase conseguindo 7 fast coins. E ainda vou conseguir. Acho que acho que no próximo episódio eu comprarei os stage. Talvez eu compre o palco, hein? No próximo episódio. Não sei se eu vou comprar, né? Mas vamos ver. Quando ganhar tipo 10 por 10, eu consigo comprar, porque aí vai ser muito barato. Vou continuar aqui. Aqui, ó. Eu consigo dinheiro suficiente. Vou comprar. Pera, nossa. Ih, ó. Isso aqui já tá terminando. Esse aqui acho que é o forno. Vou colocar aqui, ó. Ih, galera. Eita. Ih, mano. Nossa senhora. Olha o que eu faço. Aí, nossa, quase fiquei preso, hein? Eu não tento fazer isso não, mano. Eu fiquei quase que preso aqui dentro, mano. Eu ia me queimar ali, mas. Aqui tem um negócio. O que é isso, mano? Sei lá. Sei lá que isso aqui, mano. Ah, pera. Galera! Achamos uma fita! Mano, não sabia que tinha uma fita aqui, galera! Easter egg, vamos procurar a fita, né? Caraca, chama fita. Não sabia que agora tinha essa novidade. Eu vou procurar fita nesse jogo, hein, galera. Vamos procurar juntos. Vamos lá. Vai ter fita por aqui agora. Caraca, galera. Não sabia disso. Tinha uma fita ali. Do nada apareceu, mano. Deixa eu procurar mais. Nossa senhora. Vou procurar aqui embaixo. As cadeiras. Agora eu preciso saber onde ver essa
fita onde você coloca ali e ouve o que fala, né? Eu não sei onde é. Vou comprar já o corredor. Outro corredor aqui. Cara, vou tentar procurar outra fita. Quando eu achar, eu volto. É, galera, não achei nenhuma fita, né? O último lugar que eu vou procurar é aqui, ó. Porque eu não procurei aqui com vocês muito bem, ó. É, galera, não tem mais fita, pelo jeito. Eita, buguei, galera. Ih, galera. É, não tem mais fita. Aê! Nossa, eu queria que tivesse fita, porque a fita é do novo jogo lá, ó. FMVR pode falar umas coisas sobre a história, né? Eu não preciso abaixar o FMVR, que eu não tenho VR, né? Então. Mas agora eu posso ver as fitas no jogo, eu acho que é isso, né? Então. É, mas tudo bem. Eu acho que meu irmão clicou em reset aí, né? Aí você sabe. Mas tudo bem. Continua. Vem aqui, ó. Vou comprar esses baratinhos, ó. 50. TV. Ai, pera, jogo. Oxi. Tá porque nem que eu compro muitas coisas que eu não quero. Aí, ó. Vou comprar esse de 50. Outro 50, maravilha, porque 50 é melhor, mano. 50, ó. Só que é 50 centavos ou reais? Acho que é centavos porque é a moedinha, né? Eita, nós, que isso, mano? Caraca, que esquisito, ó. Do nada apareceu um negócio aqui. Ai, que gostei disso. Aquela 50 também. Isso que é o quê? Estrela. 50 é papel. Beleza, papel. Agora eu vou comprar o de 150. 350. Vou comprar esse, ó. Então, o quê? TVs. Para as TVs. Ah, essa parte eu tô terminando. Quando eu terminar, tipo, comprar todos os 150, talvez eu volto, tá? Se eu mudar de ideia, eu faço todos também os 200 e 300. Galerinha. Vou ter que tossir nessa hora. Já voltei. Tô comprando de 200, ó. Nossa, mano, 200 só pra um papel. Tá sacanagem, 200 só pra um papel, mano. Poxa, mano, poderia ser uma coisa melhor, mano. Aqui, 200 pra esse papelzinho aqui, ó. Pra quê? Pra quê? Eu não sei, não sei. Só de 200, eita, mas o papel também tá pagando já. Papel assassino, aqui ó, o pôster do Fred, ó, é. Você vai comprar papel pra colocar aqui, eu compro o pôster do Fred do que comprar papel pra colocar na parede, ó. Vai dar a ver. Aqui agora, vamos ver, 250, esse, depois 300, 300 também, tá, vamos ver o que eu posso comprar depois, vamos ver se eu acho uma fita aqui, ó. Você acha uma fita? Vamos procurar aqui fora, galera. Acho que dá pra subir aqui, né? Não, não, galera. Não. Vamos ver aqui do lado, aqui. Aqui atrás. É, não tem não. Vamos sabe. Entrar aqui dentro. Ah, beleza, vou comprar o resto aqui, ó. Eu tô com 9. Oi, mano. Onde é que eu já tô? Vou comprar já de 250 aqui, que é os posters, ó. Gosto das criancinhas aqui aparecendo. Então, de comprar os 300 já, né? Mano, ventilação. Essa é, galera, tem uma ventilação aqui. Poxa, não sabia, deixa eu ver. Porque acho que essa ventilação. Só perto do Golden Freddy. Ou ele teleporta. Ou não sei. Ele vai ter ventilação, né? Não sei não, não sei não. Aqui, ó. Boa, galera. Falta de 500, né? Aqui, ó. Tem uns posters, já. Hard time, fun time. Alguma coisa. Fun time, Freddy. E aí, o vídeo tá acabando. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Vamos pra parte 3. Falou! Falou, galera!